Deus aqui. Meu Deus, que palavra! Meu Deus, o que é isso que nós estamos vivendo? E eu tenho uma coisa para falar. É só o começo. Quem aqui está sentindo a presença do Espírito Santo? Está sentindo o Espírito Santo passeando nesse lugar? Dá um glória a Deus agora. Vamos para a próxima? Vocês estão preparadas? Olha, eu particularmente, gente, amo, admiro, acompanho diariamente, aprendo demais com ela, porque ela é a amadinha do meu coração. Quem é, gente? Angela Cirino, psicanalista e sexóloga, Angela Cirino é um fenômeno nas redes sociais. E uma das referências quando o assunto é o autoconhecimento e o prazer feminino. É a pastora na Assembleia de Deus, Ministério Esperança, em Goiânia, e é também presidente da ODE, MFD, Organização Mulheres Fazendo a Diferença. É escritora com 12 livros já publicados. Vamos receber com muito prazer e alegria. Preparem-se, pastora Angela Cirino. Que lindo, amadinhas! Ai, eu emocionei, gente. Que mulherada linda, abençoada, né? Cheirosa, gostosa pro seu marido, amém, amadinha? Dá um glória a Deus aí, né? Que bênção. Meninas, pode se assentar. Acho que não vai precisar me apresentar não, né, gente? Todo mundo já conhece aqui, bem conhecida, né? Mas que alegria, gente, estar aqui. Quero agradecer o convite aqui da igreja Cabana Church, né? Sou péssimo no inglês, mas deu para entender, né, gente? Quero agradecer o carinho da pastora Geisa. Gente, ela é uma menina, meu Deus do céu. Falei, que mulher mais novinha, mais fofa, né, gente? Das minhas queridas alunas, que eu não guardo o nome de todo mundo, né? Da Nani, Bispo Alex também. Nani, minha amiga que está aqui, né, gente? Te amo. Ana Nóbrega também, cantou tão divinamente. Deixa eu só fazer uma pesquisa rapidinho. Tem aluna aí? Deixa eu ver. Deixa eu ver as alunas da psicanálise. Uau, que bênção, né? Que alegria ter vocês aqui. Vou passar até a tarde com vocês. Com certeza vou dar um abraço em cada uma, né? Meninas, abra sua Bíblia em Lucas, capítulo 1, versículo 38. Eu trouxe alguns livros, tá, gente? São 17 livros publicados, mas eu não encontrei lá no escritório tudo na hora de vir. E também vocês estão bem focados aqui, né? Então, no intervalo do almoço, se você quiser adquirir livros, Segredos para um Casamento Feliz, que fala as principais necessidades do homem no casamento e, as principais necessidades da mulher, são as 5 principais. Show Tristeza, Bem-vinda Alegria, para quem lida com ansiedade, baixa autoestima, luta contra a depressão, é muito bom. Esse aqui eu trouxe muito dele, porque a mulherada gosta. Sem lenha o fogo se apaga. Um punhado de dica para aquecer sua vida sexual. Essa lenha aqui é dica para a sexualidade, tá, amadinha? Os negócios para você fazer com seu marido, viu, querida? Para ele liberar o cartão de crédito, aumentar o crédito, trocar seu carro. Não adianta que tudo, na verdade, é um jogo que meio que de interesse, não é, gente? Meu marido vira para mim e fala, você é muito lerda. E eu falei, você gosta, fala que você não gosta. E ele gosta mesmo, né? Claro, 30 anos de casada já tem. Esse outro livro é um dos meus prediletos, Imersão. É uma busca, tá? Em autoconhecimento fantástico. Vou dar 2 livros para a pastora Geisa. Pega para ela aí, que ela está trocando sapato. Tá? E esse aqui vai para cá. Tô ruim de força. E esse vai para lá. Desculpa que eu não alcanço aí, tá? Mas vamos lá, meninas, eu amei o tema, amei chegar e ver que estamos na mesma sintonia do Espírito Santo, porque eu vou falar sobre
de fato se render a Deus, né? E vou falar introduzindo sobre uma mulher que se rendeu, Maria, mas bem rapidinho, porque a pastora já disse. Lucas 1:38 está escrito assim: eu sou a serva do Senhor, cumpra em mim segundo a sua vontade. Só aí. Maria, depois de ouvir o que Deus tinha para ela, que, diga-se de passagem, Deus mandar o anjo conversar com Maria e contar o que tinha para ela, foi meio louco, sim ou não? Você teria coragem? Eu acho que eu não teria, gente. Imagina, gente, às vezes Maria tinha um relacionamento já, então estava de olho em algum rapazinho. De repente Deus chega e fala: ó, nada disso. Esquece os seus sonhos. Tem um sonho muito maior para a sua vida. Imagina, ela era adolescente, né? E naquela época a mulher aparecer grávida. Meu Deus, como é que seria a reputação de Maria? O que que iam falar de Maria? O que que falaram, na verdade, né? Ela não pensou na reputação dela, sim ou não? Ela não pensou no que iam falar, como é que ia ser. Não pensou, não pediu para organizar. Não contou que tinham outros problemas. Ela simplesmente, ao ouvir o que Deus tinha para ela, ela disse assim: eis aqui a serva do Senhor. Eu me rendo, em outras palavras. Estou aqui rendida. Faz em mim segundo a sua vontade. Amém? Diga aí o seu nome para si mesmo. Coloca a mão no seu peito. Diga assim: Deus, aqui eu sou fulano. Eu sou Ângela aqui, Deus. Sou tua serva. Te amo, Deus. Não sei como é que vai ser o amanhã, mas eu quero te dizer como Maria: eis aqui tua filha, tua serva, rendida, faça em mim segundo a sua vontade. Não é tão fácil, né, gente? Dá um medo aí, gente. Se Deus me mandar lá para a África, né? Eu tinha uma pastora muito amiga que ela cismou que eu tinha que fazer trabalho missionário na África. Eu amo trabalho missionário na África, já fui, né? Mas não era o chamado que eu sentia aqui dentro do meu coração. Eu gosto muito de gente, vou falar um pouco da minha história. Gosto muito de um universo como o nosso aqui, né? Gosto muito de empoderar as mulheres, gosto muito de ensinar as mulheres. E eu lembro que eu sempre dizia para ela, eu falava: pastor, eu acho lindo o trabalho na África. E eu tinha medo de me render e Deus me chamar 100% só para o ministério, me mandar para a África, não deixar eu ter filho, sei lá. Mas o mais interessante é que a gente se esquece de um versículo bíblico, que está escrito assim: olha, a vontade de Deus é boa, perfeita, agradável. Diga para a amadinha que está do seu lado: relaxa. Deus não vai te mandar fazer um negócio que vai ter que descer para a garganta. Diga para ela assim: olha, irmã, amadinha, o sonho de Deus para você já está em sintonia com aquilo que arde aí dentro do seu coração. Ele respeita a nossa vontade. Eu já tenho uma filha, Nelise, que ela é apaixonada. Ela vai direto para a África. E agora ela falou: mãe, quero uma viagem. Eu falei: para onde? Ela: Índia. Quer ir para a Índia. Eu falei: glória a Deus, vai fazer o que Deus te chamou naquele lugar, né? Bom, mas vamos lá. Imagine aí, minha amadinha, os seus mais profundos sonhos. Sonho de vida familiar. Imagina aí os seus mais profundos sonhos de casamento. Seus mais profundos sonhos com seus filhos. Imagine os seus mais profundos sonhos na sua vida ministerial, no seu chamado, no seu ministério. Quem sabe escrever um livro, quem sabe ajudar sua bispa a cuidar de mulheres. Imagine os seus mais profundos sonhos também profissionais. Amém? Porque Deus usa tudo que somos para alcançar pessoas. O chamado de Maria, tem algo lindo nesse chamado de Maria. Maria foi chamada para trazer, para dar a luz ao Salvador do mundo. Olha que lindo, gente, que é um chamado mais lindo que esse. Você será bendita entre as mulheres, você trará ao mundo o Salvador do mundo. Agora diga assim para mim: olha, todos os dias alguém conhece Jesus. Todos os dias Jesus nasce no coração de alguém. E não importa como ele use,
Então todas nós temos o chamado de Maria. Você me entendeu? Todo dia Jesus está nascendo no coração de alguém. Amém? Todo dia tem alguém: ah, eu me apaixonei por Jesus, eu converti, eu conheci Cristo. Interessante que todo o propósito de Deus, o projeto de Deus, fazer com que, estando nós na vida, Cristo nasça no coração de alguém. Seja aqui na igreja, seja lá no seu trabalho, seja talvez dentro de um Uber, seja talvez dentro de um ônibus, seja numa festa de família, seja exatamente naquilo que você faz no seu dia a dia. O propósito de Deus, quando você se rende a Ele, é trabalhar, é crescer, é prosperar, é fazer você ser uma mulher de sucesso naquilo que você faz, exalando a glória de Deus. Tem uma frase muito interessante que um filósofo dizia: pregue o evangelho, se necessário for, use palavras. Você sabia que talvez você vai ser a única Bíblia que um incrédulo vai ler? Quantas vezes você foi usada já para alguém olhar para você e dizer assim: você é diferente? Quem já ouviu isso? Uau! Quem já foi usada para falar de Cristo para a pessoa que trabalha com você, talvez uma colega, uma patroa? Levante a mão. Lá no salão de beleza, enquanto alguém escova seu cabelo, quem já foi usada? Dentro de um Uber, quem já foi usada? De um táxi? Então, quando nós nos rendemos a Deus, quando nós nos entregamos a Ele, tudo que nós fazemos exala a glória dEle. Tudo que nós fazemos tem aquela porção do propósito dEle. Seja onde quer que nós estejamos, nós exalamos a glória dEle. E se render significa, gente, olha, se render significa perder a sua vontade. Se render significa substituir por outro, ser vencido, ser dominada, me tornar cativa. Você já se rendeu a Deus que você queria ir para a direita e Ele falou: vai para a esquerda, e você dá birra, sai, fala: não vou, não quero, tal. De repente você fala: tá bom, eu vou. Já se rendeu a Deus e Ele diz: você, eu vou trabalhar em você, vou mudar a sua profissão. Já se rendeu a Deus? Ele diz: olha, o seu chamado é realmente no ministério. E você entender isso? Já se rendeu a Deus de tal ponto que você consegue entender, inclusive lá no casamento, amadinha, quando seu marido está falando e você vai dizer: eu tenho razão, eu te avisei. E o Espírito Santo fala assim para você: cala. Aí você olha, começa a falar, e o Espírito Santo de novo fala: pshu. E você, o marido pergunta, continua, você fala: eu esqueci o que eu ia falar. Estou lembrando agora. Já se rendeu a Deus desse jeito? Essa semana, gente, eu fiz um negócio lá em casa, chegar de viagem, estava na vontade. Quem acompanhou minhas lives essa semana sabe que quinta-feira eu estava no fogo, né? Quinta-feira eu olhei o Cirino, me deu uma saudade do bichinho pela foto. Cheguei lá em casa doida para cuidar dele. Mas aí dentro do carro, ele queria ir para o supermercado, que olha a cabeça da pessoa, fez compra de noite. Eu cheguei no aeroporto, ele deixou a compra no caixa. Tinha que voltar no supermercado para passar a compra, pagar a compra, voltar para casa. Gente, eu estava tão cansada. Eu falei: amor, deixa eu lá em casa primeiro, é caminho, gente. Ele falou: não, vamos no supermercado comigo. Gente, eu nunca vi um homem que gosta de supermercado. Eu gosto de shopping. Eu gosto de supermercado. Nunca vi, gente. Supermercado para ele é um passeio. Ele olha o prazo de validade. Não compra nada vencido, irmã. Eu não compro alguma coisa vencida, não compro nada. Ele olha qual que tem mais funcionalidade. Ah, não, gente, haja paciência. Aí eu fui lá pro supermercado com ele. Falei: Angélica, desce com seu pai que eu vou responder meu WhatsApp aqui, né? Naquela noite eu não estava muito rendida a Deus, não. Aí ele falou assim para mim: desce, amor. Eu falei: não. Eu vi a carinha dele: desce. Eu falei: não, não vou descer com essa fila de supermercado, meu bem, é só botar o carrinho, pagar, pôr na sacolinha ou na caixinha. Detalhe: o supermercado agora não vem com saco mais, né?
Tem que comprar o saquinho, né? Não sei se o seu marido é pão duro igual o meu, ele não compra o saquinho. Se não tiver caixa, ele solta tudo dentro do carrinho. Eu falo, amor, o que é comprar 3 saquinhos, botar tudo dentro daquele sacão grande, que lá é até grande? Ele, não, economizar. Eu falei, 25 centavos, R$1, não acredito, 75 centavos. Alguém identifica aí? Então, eu não estava com muita paciência. O que é que eu fiz? Não, vou descer não. Angélica, vai lá com seu pai que eu vou responder o zap. Chegamos em casa, ele estacionou o carro, eu desci minha mala, acho que ele estava carente. Eu acho que alguém contou que a live foi meio fogosa para ele, só pode. Ele falou, você vai descer as compras comigo? Eu falei, não, vou tomar banho, desço para jantar, desce você, vou subir. Aí quando eu cheguei lá, né, botei um hino para cantar, tô lá cantando um hino no Spotify, né, tomando banhozinho. Tirando um restinho de maquiagem. Aí eu cantei, chorei. Aí Deus falou comigo, nossa, de manhã você estava uma bênção, à tarde com as amadinhas lá em São Paulo, mas você chegou na carne aqui, né? Falei, fiquei sem entender. Porque eu não estava tão rendida a Deus a ponto de entender que eu precisava me dedicar um pouco mais a ele, porque afinal de contas tinha 3 dias que o moço não me vinha. Então escuta, ainda bem que deu tempo de arrepender, né, gente? Eu desci. Dei um beijinho nele, pedi desculpa por não querer passar com ele no supermercado, que eu estava muito cansada, que eu fui muito egoísta. Eu falei, Deus, me desculpa a minha falsidade. Eu preciso resolver, eu sou um ser humano. Mas o bom é isso, quando a gente está rendido a Deus, até nos nossos erros, ele fala assim, volta e faz de novo. Já ouviu Deus falar isso com você? Volta e faz de novo. Volta e conquista de novo. Bom, quando nós estamos rendidas totalmente a Deus, Ele controla as nossas emoções. E aí a gente consegue falar igual está na Bíblia. Não mais eu vivo, não vivo mais eu, mas Cristo vive, hein? Diga bem alto. Não vivo mais eu, mas Cristo vive em mim. Mas isso não é fácil, porque nós somos ser humano, nós temos as nossas vontades, nós temos os nossos desejos, nós temos os nossos medos, sim ou não? Imagina se render a Deus, e você não vai ter medo de tomar uma direção diferente, se posicionar de uma maneira talvez que você está sentindo que Deus está falando ao seu coração? Se render a Deus completamente, amá-lo acima das coisas, amar ao Senhor nosso Deus com toda a nossa alma, com todo o nosso coração e com todo o nosso entendimento, é algo que a gente declara todo dia, muitas vezes da boca para fora e de fato muitas vezes de um coração desejoso, mas na prática a gente tem medo. Na prática a gente tem medo dele pedir para a gente coisas que a gente não quer fazer. Na prática a gente tem resistência de estar rendido a Deus e mudar um comportamento na nossa casa. E mudar um comportamento na nossa família. E mudar uma direção na nossa vida. A gente tem medo de se entregar completamente e pensar, o que vai ser de mim? O que Deus vai querer de mim? A gente tem medo de falar, Deus, faça em mim a tua vontade. De repente a vontade de Deus parece que é completamente diferente da sua. Eu converti com 17 anos, mas eu nasci apaixonada em Deus sem saber. Eu era uma criança que o dia inteiro conversava com Deus. Eu queria saber porque que o céu era azul daquela cor. Eu queria tudo que a minha mãe não me respondia, eu perguntava para Deus. Aí Deus não respondia, eu perturbava o padre, perguntando para o padre. O padre perdia a paciência. E aí eu fui ler Bíblia escondida, sozinha. E eu tinha vontade de cuidar de gente. Mas eu amava trabalhar com meu esposo na nossa empresa. Porque sem eu perceber, eu estava trabalhando e cuidando de gente. Vinha gente comprar carro, eu me metia no casamento do casalzinho. Gente, eu era recém-casada, eu me metia na vida dos outros. O casal vinha comprar carro e eu ficava conversando com os dois. Eu percebia que a mulher estava nervosa com a cor do carro. Eu dizia, a cor é um detalhe.
Ela ficava, mas eu não gosto de carro vermelho, ele quer vermelho, eu quero um carro preto. Eu falei, leva um cafezinho pra ele, senta no colo, aqui não vou ficar escandalizada, depois você pede o carro preto que ele troca, eu te ajudo, vai lá. Aí a mulher olhava pra mim, eu fazer isso? Eu falei, minha filha, que funciona direitinho, vai lá pra você ver. Aí ela dava o cafezinho, escorava assim nele, falava, ai que gracinha, ela ama tanto o senhor, né? Ela olhava assim pra mim, tipo assim, não tô entendendo nada. Eu dizia que vocês estão tão lindos, tem que agradar a bichinha. Então, o carro vai ser o preto, igual ela gosta, ou o vermelho, igual o senhor gosta? Aí eu olhava pra ela e fazia assim, ela apertava e ele, aí, amor. Eu falava, ah, é o preto então, né? Eu não percebia, dentro da empresa eu fazia o quê? Eu cuidava de gente. Eu nunca esqueci, tinha uma funcionária nossa que estava namorando com um rapaz. Pensa num rapaz custoso, os dois eram evangélicos. Tava assim, namorando não, estava aqui flertando, mas tinha uns namorinhos escondidos que eu sabia. Aí ela chegou perto de mim chorando, ela disse, Ângela, ele não me assume. Eu falei, também, você está muito fácil. Ela falou, mas devia assumir. Falei, chá comigo. Aí passou uns 4 dias, eu falei para ela, nós vamos fazer um negócio aqui nós duas. Ela falou o quê? Eu vou comprar um buquê de flor, vou escrever um bilhete, claro que eu não vou pôr meu nome, vou mandar para você no expediente, e quando o moço do entregador de flor chegar, você fica, ai meu Deus. E aí eu vou chegar perto de você e falar, meu Deus, ele que mandou? Aí ela, a senhora não tem ideia. Eu falei, vamos tentar. Não vou falar ele não, porque eu vou estar mentindo. Vou perguntar quem mandou. Aí quando você for me responder, eu falo, não, não quero saber não. Melhor eu não saber. O resto vai fluindo. O cara estava gelando a bichinha, menina boazinha. Menina boa de Deus. Mas também ela estava farta demais, entendeu? Conversando com ela, aconselhando dentro da empresa, gente. Cumprindo meu chamado sem saber. Todo dia a gente fazia culto na empresa, eu orava e dizia, Deus, eu quero cuidar de gente. Mas às vezes a gente fala isso e acha que Deus vai ter que fazer algo específico, te dar 10, 15, 20 pessoas, mas todo dia você cuida de gente. Diga para quem está do seu lado, gente para cuidar o que não falta. Aí fala os pepinos pior, você dá lá para a pastora cuidar, manda tudo para ela. Pastora, põe na cela, no grupo, não sei mais o que aí, né? Ok, vamos voltar. Aí o que acontece? Ela estava lá à tarde, gente, chegou aquele baita buquê de flor. Aí ela, claro que eu peguei e falei, deixa eu ver. Nossa, pensei que era pra mim. Fulana, pra você. Claro que eu criei uma situação, né? Que eu liguei na floricultura. Não deixei ele sair pra mostrar a carro pra ninguém. Sentei ele perto da minha mesa pra ele olhar umas fichas de cliente. Quando chegou a flor, e eu, aí nós fizemos aquelas coisas de mulher, né? Nossa, ai meu Deus do céu! Aí eu olhei e falei, não! O cara investiu, porque essa flor é botão de rosa, a bicha é cara. A flor é, eu falei, que é isso? Eu olhei e falei, por que não pôs o nome? Ela falou, não sei, deve ser algum admirador secreto. Eu falei, deve ser estratégia da pessoa não colocar o nome, né? Mas tudo bem. Passou o dia, o menino ficou agoniadinho. À tarde ele chegou perto de mim e falou assim, ô dona patroa, a senhora viu o nome? Eu falei, não, não quero me meter nisso, não. Não, não quero nem olhar. Aí eu falei assim, ela tá alegrinha, né? Eu falei, bobagem. E bobagem nada, você não tem noção do que é uma flor pra mulher. Beleza. Passou um pouquinho. Ele chegou perto de mim e falou assim, você sabe que nós tá meio assim, né? Eu falei, jura? Você quer amizade, trabalho? Ele falou, não. Nunca mandei flor, né? Eu falei, meu filho, então você tá uns 10 pontos pra baixo já. Eu falei, ela empolgou, né? Eu falei, demais. Eu falei, antes que o outro ganhe o coração, pega pesado, meu filho. Eu falei pra ela, fica difícil. Se ele chamar pra jantar, você não vai. Chamou ela pra jantar. Ela não foi. 3 dias depois, ela falou assim, não sei se eu me relaciono ou não. Começaram a relacionar. Casaram, são pais de 2 filhos hoje. Mas olha o que eu quero falar com isso para você. Eu estava ali todos os dias antes de começar o meu trabalho, eu me rendi a Deus. Todos os dias antes de começar o meu trabalho, eu dizia, Deus, tem uma chama aqui no meu coração querendo cuidar de gente.
me direciona a fazer aquilo que o Senhor quer. Interessante que muitas vezes, né, a gente não percebe que um aconselhamento que você dá, uma mensagem que você manda para alguém, quando você está ali rendida a Deus, sai da presença dEle, daquele momento que você estipula muitas vezes para orar. A pastora falou algo interessante: meu relógio desperta 2 vezes por dia, para me lembrar que eu preciso naquele momento dizer: Deus, eu sou pó, eu não dou conta de fazer o que o Senhor quer, se o Senhor não estiver me direcionando. Eu sou fraco, eu sou falho, eu sou ser humano. De repente a gente canta, adora. E é bem isso, a gente não coloca o despertador para avisar para a gente que tem remédio. Não coloca para não esquecer de um compromisso. Um dos meus horários, todos os dias, 7:30 da manhã, antes da live começar. O outro às 18:30. Todos os dias. E quando você percebe, quando você faz esse tipo de atitude, de colocar, né, talvez aí uma agenda para você aprender a se render a Deus sem reserva, se entregando 100% a Ele, você nem percebe que Ele vai endireitando o seu caminho, conduzindo as suas veredas, resolvendo umas coisas que precisam ser resolvidas lá no casamento, dizendo para você: menos, para um pouquinho, não se mete aí. Mas tem hora que ele está dizendo: vai, e você fala: estou com vergonha, e ele fala: vai. E quando você não consegue entender, ele pega outra pessoa que está rendida a ele, que aquela outra pessoa pega na sua mão e fala: vem. Pessoas rendidas a Deus, elas se atraem. Pergunta para a mulher que está sentada do seu lado: será que por isso que a gente está sentada junto hoje? Hã? Entenda que quando nós estamos rendidas a Deus, os nossos projetos, eles vão se encaminhando para algum caminho, para alguma direção que às vezes a gente não está entendendo muito bem, mas é Deus te conduzindo para um caminho de profundidade com Ele, para cumprir o propósito dEle na terra, que é fazer com que cada dia Cristo continue nascendo no seu casamento e exale a glória dEle, nascendo no meio dos seus filhos, no meio do seu relacionamento com seus filhos, e exale a glória dEle, fazendo com que a presença dEle exale na sua vida, seja em qualquer lugar onde você esteja. E quando você percebe, você entende que acabou de entrar no fundo e no íntimo do propósito de Deus para a sua vida. Mas tem 3 coisas difíceis que nos impedem de nos render a Deus. Como eu disse, talvez Maria teve medo. Não, não teve. Nem pensou. Talvez ela pudesse, algumas pessoas podem achar aquela pessoa assim: olha, mas como é que eu vou resolver o problema de todo mundo ficar sabendo que eu estou grávida? De quem? Não, ela não pensou em problema. E ela não fugiu como Jonas. Se ela teve um medinho que passou pela sua cabeça, se ela teve rapidinho, o amor que ela tinha a Deus, o perfeito amor do Pai que já habitava dentro dela, mandou fora todo o medo. Então diga assim comigo: eu não vou deixar o medo me impedir de estar rendida a Deus e entender o meu propósito. Eu não vou deixar que os problemas, as inseguranças, me façam render a Deus depois. E diga: eu não vou fugir do meu propósito. Entenda que todos os nossos sonhos, os mais profundos deles, lá no fundo, no fundo, gente, eles estão ligados aos sonhos de Deus para a nossa vida. Lá no fundo eles estão ligados. Eu comecei falando que eu sempre gostei de cuidar de gente, que eu sempre gostei de me relacionar com pessoas. Eu me lembro quando eu tinha 17 para 18 anos, eu falei para meu pai que o meu sonho era fazer psicologia. E ele disse para mim: crente já se mete na vida dos outros sem ser psicólogo. Se for psicólogo, ninguém vai te aguentar. E ficou nisso.
E ele tinha razão, porque eu me metia na vida do cliente lá na loja de carro, ok? Eu me metia na vida da minha funcionária que estava com dificuldade de fixar aquele relacionamento, ok? Tá, mas onde eu vou te chamar? O que que arde aí dentro? Quando você vai orar com Deus, você vai falar com Deus, orar, estar no seu momento a sós com Deus, que jeito que é a sua oração? Qual que é o seu maior sonho? Quando Deus te chama para se render diante dEle, é para Ele encher sua vida, Ele mostrar para você a sua humanidade, Ele permitir que você enxergue quão pequena você é e o quanto você precisa dEle. Você se renuncia, você se entrega, você se rasga por inteiro. Quando a gente se rende de verdade, a gente se rasga por inteiro. Mas não tem essa pessoa que depois de se render de verdade, se rasgar por inteiro, pedir perdão pelas suas falhas, não é, amadinha? Aí a gente, mas eu não queria tanto fazer algo. Aliás, eu queria. Mas eu queria tanto fazer algo, sim ou não? Não é assim a oração? A gente se rasga, a gente se rende, a gente se entrega, conta para Ele nossos traumas, conta para Ele os nossos medos. A gente até fala, eu não presto para nada, eu não sirvo para nada, ninguém me ama, ninguém me quer. Nem o Senhor deve me estar querendo, mas a gente vê que a gente está ali, né, está do mesmo jeito. Ele não desceu, não falou para a gente, ô, tô aqui, para de chorar, bonitinha, papai te ama. Não, não acontece nada disso, mas aqui dentro acontece um negócio tão gostoso, não é? A gente chora, escuta uma palavra e de repente o que, que você fala? Eu me rendo aos teus pés. É tudo o que eu preciso pra... Chama pra cantar que eu não canto nada. Você se lança, você se rende, você se entrega. Aí você levanta e faz o quê? Você quer fazer algo. Quem é assim? Você quer fazer algo. Você quer conversar com alguém. Você vê uma pessoa chorando, você quer... Me conte um pouco mais. Se você puder ajudar, você ajuda. Se você não puder ajudar, fala. Pera um pouquinho que eu vou chamar a Nani. Vai para a live da Nani. Para um pouquinho. Gente, alguém consegue falar com a pastora Geisa hoje para ela atender? Gente, aquela irmã. Peraí. Vou comprar um CD lá da pastora, né? Da Ana Nóbrega para você ouvir. Tem uma música fantástica. Peraí que eu vou comprar um livro. Então a gente tem um propósito de querer cuidar de pessoas. É tão interessante que a vida é tão divina que tudo que a gente faz é cuidando do outro. Você já viu? Quem é que cuida da casa de alguém? Quem é? Trabalha numa casa de família. O que seria da minha vida se não fosse a Ana e a Elaine lá em casa? O que seria da minha vida se não fosse aquelas duas mulheres lá em casa? Eu não sei cozinhar, gente. Eu queimo o braço quando eu cozinho. Quebro panela, quebro... Oh. Quando eu falo em casa, vou para a cozinha, família, já liga sinal de alerta. Estrago. Você não tem noção. Eu deixei uma panela com óleo lá em casa esses dias para trás. O Cirino me falou, bem, vai fritar alguma coisa? Eu falei, não. Por que você pôs o óleo aqui? Eu falei, vixe, é que eu estava com fome e comi omelete. Aí esqueci, pode desligar. Eu falei, vou fazer seguro nessa casa, porque daqui a pouco eu chego, ela está incendiada. Escute, eu preciso de alguém que cuide de mim. Ela precisa de alguém que cuide delas. Elas são bênção na minha vida, mas eu sou bênção na vida delas. Gente, todas nós somos bênção na vida de outra pessoa. Esse é o maior propósito da vida, é ser uma bênção. Lá em Gênesis está escrito, depois que a gente nasceu, foi crescendo o propósito. Ser tu uma bênção. Esse é o propósito de Deus. Seja uma bênção. O propósito da nossa vida é sempre cuidar de outro. A Elaine falou para mim esses dias, pastor, eu vou reformar minha casa. Falei, uau. Eu falei, já tenho dinheiro. Ela fez a conta, ela falou, vai ficar 40. Eu falei, quanto você tem? 20. Eu falei, faz um livro de receita. Ela é excelente na cozinha. Ela, não sei fazer ali. Eu falei, eu te ensino, presta atenção. Faz 10 receitas de macarrão. Aquele arroz daquele jeito, aquele trem aqui. Aí ela, quer mais? Eu falei, arruma, vai pra internet. Faz aqui em casa o teste. Faz esse tanto de receita aí. Aí eu vou pegar uns receitas da vida, de ilustração. Vou fazer um e-book pra você.
Nós vamos vender lá na internet para você comprar sua casa. Esse dia a gente tinha formatura lá no hotel. Aí a Cléo, que trabalha comigo, que eu procuro ser uma bênção na vida dela e cumprir o meu propósito, que é cuidar de várias coisas, inclusive como pessoa que trabalha comigo, a Cléo me ligou e falou assim: a gente pode deixar a Elaine fazer aquelas bolachinhas de maisena com leite condensado? Eu falei, para vender à tarde como quebrador? Eu falei, pode. Aí eu liguei para a Elaine, ela, ai, pastora. Eu falei, mas é tão gostosa. Ela, ai, mas é porque eu tenho que ir embora mais cedo, meu forno não presta. Eu falei, então pega o leite condensado de casa, pega a maisena de casa, assa em casa. Eu já vou mandar levar os pacotinhos de saquinho, entendeu? Você leva, dá aqueles nozinhos, né? A gente já vende lá, a gente bota um pouquinho para dar um gostinho. Aí eu dou a palestra comendo a sua, né, bolachinha, porque quando eu como a bolachinha, eu falo que você fez, e a gente faz o pix para você mais tarde. Ela vendeu as bolachas tudo. Aí eu cheguei perto dela esses dias e falei assim: Elaine, um dos projetos que nós temos é construir uma clínica psiquiátrica para a recuperação de pessoas com transtorno de personalidade em surto, em crise, na clínica. E ela sabe disso. E eu falei, eu vou precisar de uma cozinheira boa. Eu só como ovo. Quase só como ovo. Então não me preocupa muito com comida, né? O Júnior está indo trabalhar com o pai. A Angélica já casou. A Nerise vai mudar. Vai ficar só eu nessa casa. Eu não vou precisar de cozinheira. Então é o seguinte, eu preciso de terapeuta, cozinheira que seja terapeuta. Me dá sua identidade, seu CPF, seu e-mail, deixa a gente fazer seu curso. Vai virar aluno da psicanálise. Aí você vai formar e vai ser a chefe da cozinha para ensinar o pessoal e vai cuidar do pessoal lá na clínica, tá? Bora, rápido! Gente, ela tá tão mudada. Quando eu tinha que falar com ela sobre algo, ela ficava emburrada. Aí eu escrevia bilhete. Por gentileza, guarde tal coisa. Ela, você está com algum problema comigo? Você não quer conversar? Eu falei, não. É porque quando a gente conversa, você acha que eu estou te cobrando. Então, por isso que eu estou escrevendo. Agora eu deixo o bilhete. Tudo. Eu falei assim, você está tão mudada. Ela falou assim, meu Deus. Como eu mergulhei dentro da minha história. Como eu me rendi a Deus nesses dias. Aí esses dias ela chegou perto de mim e falou assim, eu sinto te informar que você vai precisar contratar outra cozinheira. Eu falei, pro modo de quê? Eu não vou esperar a clínica ficar pronta não, minha filha, eu vou vazar. Tô doida para atender as pessoas. E tá tudo bem. Diga para quem está do seu lado, você é tu uma bênção. Naquilo que você faz, diga, Deus sempre vai mandar pessoas abençoadas para caminhar com você. Seja tu uma bênção. Se renda diante de Deus. Mas não é Deus, faz justiça. Não, a gente esquece isso. Deus, conserta o meu marido. Se você for uma bênção, ele vai consertar, amiga. Sim ou não? Ele vai ficar constrangido. É ou não é? Vocês não têm noção do tanto que eu recebo direto de marido dizendo: tem alguma coisa que a gente pode fazer, um curso de homem, alguma coisa, minha esposa está tão boa. Gente, tem marido que vira aluno nosso, por quê? Porque eles olham e falam assim, meu Deus, como ela mudou, como ela encontrou o propósito, que é sempre cuidar de outro, que é sempre exalar Cristo. E as coisas vão se, ó, encaixando. Sê tu uma bênção. Se renda dizendo, Deus, eu quero ser uma bênção, eu quero ser transformada de dentro para fora. Se renda dizendo, Deus, eu te amo, eu te adoro, não estou entendendo o que está acontecendo comigo nesse tempo, não estou entendendo o que está acontecendo com os meus filhos, não estou entendendo o que está acontecendo no meu trabalho, mas talvez o Senhor esteja me apertando para que eu me proste, para que eu me renda, para que eu possa entender qual é o caminho que o Senhor tem para a minha vida, para que eu possa entender qual é o extraordinário de Deus para a minha vida, para que eu possa entender que quando o Senhor fecha a porta, quando o Senhor permita que eu seja massacrada, pisada, humilhada, é porque na verdade o Senhor só está me chamando para o secreto. O Senhor só está me chamando para quê? Para me render e experimentar o extraordinário de Deus para a sua vida e para a sua história.
Oh, Espírito Santo. Ah, se a gente pudesse entender isso melhor. Você acha que para Maria foi fácil ter que sair correndo para não ganhar neném perto de ninguém? Para não ser apedrejada? Você acha que foi fácil? Não saber nem onde ia dar a luz? Será que o processo de José foi fácil? Casa com ela? Foi? A Bíblia diz que o anjo teve que visitar ele. O homem estava tão duro que o anjo teve que vir na terra e falar: escuta aqui. Visitou ele em sonho. Escuta. Nós precisamos entender que às vezes o processo de Deus nos levar para se render é um pouco doloroso. Mas não é porque Ele não nos ama. Não é porque Ele não tem misericórdia da nossa vida. Você já achou que Deus se calou com você? Me conta. A gente acha que se Deus conversasse com a gente o dia inteiro, a gente não parava para conversar com Deus, não. Imagina se você fosse sair de casa, chegasse alguém e falasse assim: Deus mandou vir cá e te levar. Você fala: ai, que benção. Você também abre a porta? Glória a Deus. Imagina. De repente, você está sem dinheiro na carteira, você chega no lugar, você está na fila, porque você sabe que Deus vai mandar alguém. Aí você está lá quietinha. A pessoa fala: tudo bem? Eu estava ali na fila, Deus me deu as suas características, eu vim pagar a sua conta. Ah, tá. Já pensou se seu marido fez tudo o que você queria? Se os seus filhos fossem aqueles anjinhos, que nunca falasse: não gostei dessa roupa. Que nunca falasse: você me amou demais. Você me sufoca, mãe. Eu quero viver, me dá um fôlego. Já pensou se fosse tudo, tudo bonitinho? Tudo assim, cuti-cuti. Alice no País das Maravilhas. Você acha que você se rendia a Deus, amiga? Não, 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 não. Você ia se achar a última bolacha do pacote. Sim ou não? É. Por isso é que Deus aperta de cá, aperta de lá. Gente, a Bíblia diz assim, olha, que Deus endurece o coração do rei. Rei é autoridade. Tem hora que é Ele que endurece o coração das pessoas. Para quê? Jesus, eu não aguento mais. Visita aquele abençoado. Eu vou consagrar 7 semanas. 7 semanas. E aí, daqui a pouco você esqueceu do problema. O problema se resolveu. Você está tão rendida que, olha aqui, durante o processo você encontra o propósito. Eu acho que você não ouviu. Durante o propósito de se render, o processo de se render, de chorar: muda o meu marido, muda os meus filhos. Você encontrou o quê? O propósito. Aí você para de orar por aquelas coisas. Você começa a fazer o quê? Você começa a querer se doar, abençoar o outro. Você começa a querer aconselhar as mulheres. Quem já se viu assim? Vi a mulher contando aquele babado que outrora você falava: mas eu não aguentava nem 10% disso. Aí você aguentou 10%, 20%, 30%, 40%, até 50%, ok? Aí você vê, você fala: respira. Aí você se lembra daqueles dias se rendida. Você se lembra daquele dia prostrada. Você se lembra de Deus te visitando pessoalmente, abrindo o seu coração, mostrando situações, fazendo você entender um propósito, um chamado. Daqui a pouco, tudo aquilo que foi o pior momento da sua vida se torna a melhor parte da sua história. Gente, fala a verdade. Quem tem chora, quem tem saudade aqui daqueles momentos difíceis, esquece do momento difícil, mas do que gerou o momento difícil. Daqueles momentos que você tinha rendição. Daqueles momentos que você acordava de madrugada para orar, mas de repente você não estava nem orando mais. Você estava chorando, era adorando, sentindo a presença de Deus. Você sabia que ia vir, né? A solução. Você não sabe de onde, mas você sabia que ela ia vir. E ela veio. Sim ou não? Quem aqui já experimentou maná do céu? No sentido de que na hora da crise, na hora da luta, a porta se abriu, Deus mandou maná na sua casa. Na hora que você estava rendida, que você não sabia de onde vinha a comida, de onde vinha o trabalho, e
a porta se abriu. Esse processo de rendição, ele é fantástico. Só que dá medo. A gente tem medo de se entregar. A gente tem medo do amanhã. A gente tem medo de Deus falar assim pra gente: ó, dá licença, vou jogar um tapete aqui na passarela. Vai, minha filha, anda. Aí você fala: não, todo mundo vai ficar sentado olhando eu andar agora. A gente tem medo do que vai se levantar na plateia, ou de repente Deus mudar de ideia e puxar o seu tapete. Diga para a mulher que está do seu lado: Deus não muda de ideia com respeito ao que Ele tem para você. Aí diga para ela: quem muda somos nós. Somos nós que mudamos. Quero me render agora não. O povo falava de um versículo que não é versículo. O meu sogro falava que era versículo. Meu sogro morreu e eu não tive coragem de confrontar, falando que não era versículo em respeito. Aquele que não vem por amor, vem pela... Não é versículo, gente. Isso não é versículo. Mas virou uma crença limitante. Que na verdade é uma crença fortalecedora. Porque tem gente que até fala: tomara que sofre. Não é verdade? Tomara que sofre. Para criar tipo. Para entender o propósito. De para trás tinha uma amiga minha que eu entendi o propósito. Ela: não, tem tempo para Deus. Olha a arrogância da minha colega. Deus me abençoa acima de quase todas as mulheres. Sou próspera, um bom marido, bons filhos. Eu falei: ah, faltou o quê? Amiga, quase nada. Eu sabia o propósito de Deus na vida dela. Ela escorregando igual o quiabo. Esses dias para trás ela me chamou: amiga, o chão desabou. Falei: por qual etapa? Como é que tá os negócios? Tá bem, o marido tá bom. O que que é o problema então? O vazio, uma depressão. Eu tô me sentindo mesquinha, supérflua. Falei: graças a Deus. Eu falei: meu Deus, quando é que você vai entender que você tem um chamado lindo, um propósito lindo? De uma forma ou de outra, Deus vai te chamar para se render. Então diga para quem está do seu lado: vamos embora nos render logo. Fala para ela: vamos ganhar tempo. Bora ganhar tempo, amiga. Você quer ficar lá com 80 anos? Agora eu vou fazer o que Deus quer para minha vida. Não, 80 anos não quero estar assim não. 80 anos quero estar enxuta. Escuta. Se rende logo. Se render a Deus é uma questão de inteligência, de encontrar o propósito. Escuta, quero entrar para uma parte aqui. Pastor, eu estou sem relógio para saber que hora que eu tenho que parar. Então eu esqueço. Me manda um bilhetinho aqui, minha vida, se falta 5, falta 10. Começa do 15 para trás. E se eu não olhar, faz igual meu marido. Bom, gente, olha aqui. Muitas de nós esquecemos de entender algo incrível. O cristianismo, ele revela Cristo não só dentro da igreja. Ele revela Cristo comigo e com você, sendo igreja lá fora. Lembra que eu disse, tudo que a gente faz na vida era para cuidar do outro, sim ou não? A gente casa para cuidar do cônjuge, para depois cuidar dos filhos, para cuidar da sogra, querendo ou não. Você não leva sua sogra de vez em quando na consulta? Não leva. E não leva reclamando, porque tudo que a gente planta, a gente colhe. Então leva sua sogra, tratando ela maravilhosamente, plantando na sua semente. Ok? Não é assim? A gente pega cachorro para cuidar do bendito. Tudo na vida é cuidado. Vamos um pouquinho. Olha, o sol é um cuidado de Deus para nós. A chuva é um cuidado de Deus para nós. Então escuta. Deus escolheu cada um com um propósito diferente. Diga assim: eu preciso me render por completo para encontrar exatamente o meu propósito. Eu vou partir para uma parte de encerrar, né? Nós vamos aqui vendo o tempo, entrando em algumas histórias interessantes. Lembra
que eu falei que a minha vontade de novinha era ser psicólogo para cuidar de gente? Eu estava na empresa do meu marido, convertida, ajudava na igreja, mas cuidava de gente toda hora que entrava. Ok? Vamos lá. E meu marido, ele fala uma frase muito interessante que mexeu muito comigo. Eu sou casada há 30 anos. Meu marido veio de uma família muito humilde, muito pobre. E meu marido sempre foi muito trabalhador e se deslanchou muito rápido no ramo de negócios. Ele é um empresário muito conceituado na capital. Passamos por momentos difíceis. A grande quebradeira que nós tivemos há mais ou menos 19 anos atrás foi para que eu saísse da empresa e entendesse o meu chamado. Mas deixa eu voltar aqui no meu marido. O pessoal conhece a Ângela, quase não conhece o Cirino. O Cirino é um homem que todos os dias ele tira o primeiro momento do dia dele para alongar e fazer exercício físico, leva a filha na escola. Chegou na empresa, das 7 às 8, ele tem um devocional dele todos os dias. Lê a Bíblia. Os nossos colaboradores falam que chega lá e ele está dentro da sala dele, chorando, levantando a mão, se rendendo a Deus. Se ele não fosse um homem rendido a Deus, ele jamais faria o que ele fez comigo, que foi me liberar, com mais ou menos aí 12 anos de casada, né? Para fazer o que Deus tinha na minha vida. Permitir que a esposa viajasse, ele não conseguia acompanhar sempre. Deixa eu voltar aqui na rendição de propósito. Eu me lembro de um dia, eu morava do lado da loja, e eu cheguei na loja, aliás, estava lá em casa, eu ligava para ele, ele não atendia, ligava na loja, ele não atendia, eu morava no prédio do lado, e eu vi que estava aberto, eu vi que tinha alguns movimentos, eram as 9:30 já. Eu desci lá de casa, fui lá na empresa. Quando eu abro a porta da sala dele, tinha um cliente chorando compulsivamente. E ele olhou para mim, deu um sorrisinho, tipo assim, oi meu bem. Eu olhei para o moço chorando, vi que o clima não estava muito legal. Falei, tá, tô indo para casa então. Ele chegou lá em casa chorando. Amor, o homem estava me contando uma história. Que ele foi assaltado, amarrado. Roubaram a caminhonete dele. Esse homem virou para mim e me contou tanto que ele é bom. Diz que ele só não morreu porque ele é uma pessoa muito boa. Aí ele me contou, comprou outro carro, me contou que só não morreu porque ele é muito bom. Eu virei para ele e falei assim, não, o senhor não morreu não é porque o senhor não é bom não. Porque a Bíblia conta uma história de um homem chamado Cornélio, que era muito melhor do que o senhor. O senhor não morreu porque Deus tem um propósito na sua vida. Ele lascou a pregação na vida do homem. Resumindo a história, esse moço depois foi para a igreja, converteu, tem célula na casa dele. Ixi, converteu a família inteira. Lá na empresa, todos os dias é um lugar onde meu marido se rende e evangeliza cliente. Então eu entendo que a prosperidade que Deus deu na vida da gente, como meu marido diz, não é porque a gente é bom, é porque é um propósito. O meu marido fala assim, olha, Deus me disfarçou de empresário para alcançar o reino. Eu alcanço gente que não vai na igreja. Você entendeu isso? Gente, eu quero que um dia que você estiver em Goiânia, pergunta quem que é o Cirino. Eu nunca vi uma pessoa que ganha alma do tanto que meu marido ganha. Gente, eu cansei de receber mulher lá em casa, no encontro de mulheres, entendeu? Eu falava assim, tudo bem, querida? Eu falava, gente, quem convidou ela, né? Não podia falar assim de cara. Eu falava, tem o seu nome. Não, e às vezes é uma mulher bonitona. Um dia eu confesso que um dia me deu recalque. Eu vou até contar isso pra vocês. Chegou uma mulher toda bonitona lá assim. Eu falei, quem te convidou pra vir aqui em casa participar do chá com as mulheres? Seu marido. Aí eu... em qual situação? Eu estava separando, fui vender o carro, ele é muito bonzinho, né? Pregou para mim até a baladinha. Você tem que ir lá em casa, minha mulher cuida de umas mulheres que estão nessa situação que você está aí arrebentada. Eu, ai, que fofo. Foi até essa mulher. Ele falar para as mulheres lá em casa. Agora escuta, gente. Segura a chave, tá?
se rende, propósito, sucesso naquilo que foi chamado segundo propósito. Volta. Um dia foi tão engraçado, eu estava lá cuidando dessa amadinha. E ela era bonitona, até ela converter 100%, demorou um pouquinho. Ela estava lá, ela era assim, um corpo escultural. Ela estava, aquele dia era um dia que ela não estava trabalhando na área dela, que era jurídica. Era um dia que ela tirou off e ela foi lá em casa buscar um aconselhamento. Então ela estava, aqui eu acho que estava sem nada que segurasse, mas muito bem apontado. Um vestido decotado até aqui. Sabe aqueles vestidos que não tem forro igual esse meu? Esse meu tem um forro grosso de cetim, mas que tem só duas sedas, assim, que quando chega na porta, vê certinho as curvas. Quando eu abri a porta para ela entrar, eu falei, ui! O Cirino não estava lá em casa. Ela chorou, conversou. E quando o Cirino chega em casa que tem visita, ele faz assim, ó. Não dou conta de subir, ele subia. Que aí é para mim saber que tem que dar um jeito de despachar a visita, porque ele chegou. É um sinal lá em casa, todo mundo já sabe. É muito engraçado, quem conhece que chega lá em casa que ele subir, elas já levantam. Eu fico, imagina, gente. Fui contar, fazer o quê, né? Aí o Cirino... Aí eu, né? E aí ela tá chorando muito. Ela levantou e falou assim, é o seu Cirino que chegou? Eu falei, é. Nossa, vou lá conversar com ele para agradecer por ele ter me indicado você para conversar. Aí, né, gente, terapeuta tem hora, não é que a gente é má, é que a gente, né, observa. Eu fiz um raio-x naquela escultura, né? Eu que sou mulher, fiquei recalcada naquele dia, falei, Deus, por que o senhor não divide a beleza com algumas pessoas, né? Aí eu peguei na mão dela e falei, amadinha, não precisa não, sabe por quê? Porque eu sou muito ética. Como você está chorando muito, ele pode querer saber depois. Então você está toda borrada, né? Então não vai lá não, pode ir, vou abrir a porta, você pode ir, Deus abençoe, né? Depois eu falo para ele que você esteve aqui agradecendo, viu? Beleza, gente. Bom, é assim mesmo, né? Faz parte do processo, né? Ela vai se render e vai entender algumas coisas. Você também, se não render e não entender, tá tudo bem também, né? Agora só escute uma coisa. Eu me rendo, encontro um propósito. E junto com o propósito, rendida, ele dá o direcionamento daquilo que é para ser feito, daquilo que é para fazer. Então, deixa eu te falar uma coisa. Bendita você será no campo. Bendita você será na cidade. Bendito será o fruto da tua mão. Bendito serão os teus filhos. Bendito será tudo aquilo que você coloca a sua mão. Quando você encontra o... propósito. Mas a gente só encontra o propósito quando a gente se rende. Quando a gente se rende, a gente consegue ser uma bênção. Agora escute o que eu vou dizer para você. A vida nunca vai ser perfeita, mesmo você se rendendo. Você sempre vai ter um probleminha para você vencer. E por quê? Porque faz parte da maturidade. Faz parte do crescimento. Faz parte do processo de se render um pouco, mas eu nunca vi um Brasil que canta tanto hino como hoje. Sim ou não? Eu nunca vi um Brasil tão rendido. Eu passo na porta do quartel, que é 2, 3 quarteirão do condomínio que eu moro. Tem dia que eu vou lá só para dar vontade de ficar mais crente. Tem umas mulheres no chão, Deus, meus filhos. Tá até bonito de ver. Eu falei, Deus, se tiver que fazer alguma coisa, antecipa, porque se esse povo for ficar de jeito em um ano, vai ser bom por um lado, mas ruim por outro. No sentido para você entender que as circunstâncias nos levam a render para encontrar o nosso propósito. Deixa eu fechar. Pessoal do louvor, já pode ir se colocando para a gente cantar uma canção. Eu nasci sabendo o meu propósito. Sempre amei gente. Endureci meu coração muitas vezes até não conseguir mais. Eu me rendi. Faz de mim o que o senhor quiser. Comecei a cuidar das minhas vizinhas, das colegas do meu marido que é lá em casa, das nossas colegas, meu marido também no propósito dele. Ele mesmo fala, olha que frase forte. Deus me disfarçou
de empresário para alcançar o reino. Prego o dia inteiro. Fica caixas e caixas de livro meu lá. Cada carro vendido, ele dá um livro para a pessoa para abençoar. Cada carro vendido tem uma cesta básica para uma ação social que a nossa empresa faz e que ninguém sabe. Uma vez por semana tem uma ação social na empresa. Parece um culto. Tem culto direto, tem encontro de casal, tem... Comecei a pregar, foi na nossa empresa. Escute, foi me rendendo que eu encontrei o propósito. Ministrava no Brasil inteiro, eu quase não viajo mais ministrando. Vocês já viram, eu falo muito. Viajo no máximo uma ou duas vezes por mês. E só atendo umas queridas. Deus colocou no meu coração. Deus colocou no meu coração para mim fazer o quê? Deus falou comigo, o seu propósito é ser um arco que envia flecha. Interdenominacional, é isso que eu quero que você faz. Fiquei lá fazendo live todo dia, você lembra, Nani? Chegava lá na frente, era mais forte do que eu, quando eu me rendia, eu tinha vontade. 7:30 da manhã, eu terminava a live, o que eu queria fazer? Conversar com vocês. É minha paixão. Lá daquelas lives, nasceu o Instituto, você sabe que jeito nasceu o Instituto? Você vai rir agora. Estou chorando porque eu usava a minha casa para fazer a imersão, a casa que eu moro, gente. Que as irmãs já menstruou no sofá. E eu tinha que falar, amém, tá tudo bem, irmã. Mas eu amava, não tinha problema. Que elas iam lá para casa, pegavam a caneta, encostavam no sofá, na hora estava chorando. Eu falava, o Cirino vai me matar. Aí o Cirino falou, meu bem, olha que lindo. Você vai morrer fazendo isso. Então vamos arrumar uma casa aqui dentro para ser sua casa de hóspedes. Fica até mais chique e não estraga a nossa. Eu falei, tá bom. Vocês acham que a casa de hóspedes é chique? Não é não, gente, é para parar de estragar a minha. Mas entrou no pró? Segura. Fiz a casa de hóspedes. Do lado da minha, gente, fiz um portãozinho. Era tão gostoso, eu abri o portãozinho, chegava na casa. Bom dia! Vamos ver quem arruma primeiro. Corria lá para casa. Voltava. Quando você foi na casa de visita, né, de lá? Na casa de hóspedes, foi? Tá que foi? Uma das meninas, tem um aluno aqui. Então escuta, aí gente, plena pandemia, tudo bem, tudo certinho, viajando, consultório aberto, pegava o dinheiro do consultório, pagava a casa. E um dia, gente, eu tô lá de manhã, vou falar o nome porque elas não importam, tá? Chega a Maiara e a Maraísa para olhar a casa, para alugar. Cedinho. Elas têm um trimbão nessa casa, tem uma paz. Eu falei, porque eu me rendo aqui dentro, eu oro, eu canto. Eu queria comprar aquela casa. Elas foram alugar e comprar a casa. E eu tive que sair daquela casa onde eu fazia um trabalho que era um sonho. Escuta, eu tô com dengue, chorando, com dor no corpo. O homem me empurrou embora da casa. Perdi um valor X de aluguel. Eu tinha comprado mais de 70 mil de mobília para aquela casa. Tinha móveis que eu já tinha, pus para lá e reformei a minha. Mais de 70 mil que eu não sabia onde ia colocar. Eu chorei, falei, Deus! Tô lá em casa chorando, falando, Deus, me dá um jeito para me fazer uma casa que é o propósito. Rendida, Deus! Pegaram a casa, Deus, a casa que eu fiz com tanto amor, Deus, que eu comprei coxinha, lençol, toalha, colherzinha, tudo bonitinho para receber as amadinhas, pus nome nos quartos, Deus. O que aconteceu? Me tiraram a casa, tô lá chorando, e nesse dia que eu tava chorando, as mulheres não paravam de perguntar, faz curso de psicanálise, faz online, e eu sou muito impulsiva, falei, vou abrir lista de espera, a Cléo de férias. A Cléo chegou. O que você falou na live hoje? Eu falei, depende, qual o teor? Tem um punhado de gente que era em lista de espera. Eu falei, a psicanálise. Ela falou, sua doida. Eu falei, tem quantas pessoas? Já tem dois grupos de 200, não sei quantos lá. Eu falei, não. Resumindo, fechamos. Deus teve que fechar uma porta para abrir outra. Agora escuta. Depois dali eu entendi. Deus, eu não quero mais sofrer para entender. O que, que o senhor quer? Tem um instituto hoje. Estamos construindo uma casa em cima do morro de 950 metros quadrados, num lote de 11 mil metros, onde tem um mirante, tudo de primeira para ser a casa de hóspedes. Uma casa conjugada maravilhosa. Fizemos a série, mês que vem vai ser lançada. Hoje nós, como instituto, atendendo 300 mil mulheres por ano de graça.
Você está entendendo? Nós atendemos 300 mil mulheres por ano de graça, elas não pagam. Olha o que, que Deus fez. Fechou uma porta, apertou uma porta lá no começo, uma e outra. Toda vez que ele começou a dizer, ele dizia: eu quero te levar para um lugar. Hoje eu vejo mulheres curadas, restauradas, terapeutas. Vocês aí, gente. Esse dia eu estava aqui em São Paulo, a mulher chegou perto de mim chorando e disse: eu abri meu consultório agora, acabei de formar, na garagem da minha casa. Nós temos classe A, B e C, porque nós temos muito médico também estudando com a gente. Era um propósito de fazer com que você fosse uma flecha para ser uma bênção, que talvez nasceu no seu momento mais difícil. Deixa eu te falar, se renda de pé. Se renda. Diga: Deus, o que o Senhor quer de mim? Se entregue. Meninas, eu vou fazer algo diferente agora. Ela vai cantar uma canção, não vou chamar ninguém para frente. Mas eu queria que vocês ficassem de duas, preste atenção. Vai funcionar como um ganchozinho de uma terapia em grupo. Não faça essa dupla, sogra e nora, mãe e filha, tá? De preferência nem irmã carnal. Pode ser amiga. Se for sogra e nora, só troca. Mãe e filha, só troca. Vocês vão ficar de frente. Presta atenção no que eu vou dizer. Faz duplinha aí. Só presta atenção antes. Nós vamos ouvir uma canção. Presta muita atenção, meninas. Nós vamos ouvir uma canção. Tem que ser dupla. Não pode ser trio. Tá? Tente fazer dupla. Fica pertinho aí de dupla. Tá? Se não conseguir, vamos, né? Mas vamos tentar a dupla que é melhor. Ok? É, por causa do tempo, vai, gente. Se não deu dupla, vai trio mesmo. Presta atenção aqui, meninas. Olha aqui pra mim. Olha aqui. Tem hora que você se rende, você não tem palavra. Tem hora que você queria que Deus só te olhasse. Tem hora que Deus não fala nada com você. Tem hora que Deus deixa você chorar, gritar, espernear, mas aí ele traz à memória o que te dá esperança. Ele conduz coisas para você fazer, porque tem coisa que você é que tem que fazer. Mas nós temos dificuldade de olhar. Então nós vamos ouvir uma canção. A gente, quando a gente vai olhar para uma irmã, que a gente fica se sentindo desnudada, nua emocionalmente, né? Que ela está olhando tudo que está mais no meu profundo. A gente faz o que? A gente espiritualiza. Aleluia. Glória a Deus. Não é para fechar os olhos. Eu quero que você segure o seu olhar dentro do olhar dessa mulher, ouvindo a canção. Se deu para pegar na mão, amém. Se ela não sentiu confortável, não pegue. Depois eu vou dizer: pegue a mão. Coloque a mão nos ombros. Depois abrace essa mulher. Interessante que você vai se render ao olhar desta mulher. Para a gente fechar dizendo algo sobre Deus. Vamos lá? Elas vão cantar. Tente não fechar os olhos. Resista e olhe. Só olhe. Olhe nos olhos. Olhe nos olhos. Não fale nada. Elas vão cantar e você só olha. Deixa as lágrimas sair. O que que o olhar dela transmite? Só olhe. Tente olhar séria. Se por um acaso estiverem de três, troca os olhares. Não olhe para mim, olhe para ela. Abra os olhos. Abre os olhos. Você está se rendendo ao olhar dessa pessoa. Você está se rendendo a ela encontrar a sua profunda emoção na sua alma. Só olhe. Só olhe. Isso. Só olhe. Vem com cura e todo o seu.
Será que ela queria se render e te contar os traumas? Talvez falar sobre abusos. Talvez um abuso que ela teve na infância atrapalhou ela de prosseguir. Talvez um abuso sexual na adolescência. E ela fica correndo. Talvez é você que esteja correndo daquela voz que dizia pra você: você não consegue. Não converse, só olhe. Só olhe. Nós te desejamos. Só olhe no profundo. Se fosse o Espírito Santo olhando você e dizendo: me conte tudo. Me conte porque você tem medo de ser amada. O Espírito Santo está usando os olhos dela. Será que o seu olhar está transmitindo medo? Insegurança? Sentimento de incapacidade? O que as pessoas vão cobrar de mim? Quando eu expor a minha família, o que vão falar da minha reputação? O Espírito Santo te olha mais profundo do que essa mulher. E Ele aceita você exatamente como você é. Com todas as quedas, com todos os tropeços, com todos os erros, com todos os acertos. Tudo isso era a porta fechando aqui para que outra abrisse lá. Levante as suas mãos e pegue no ombro dela. Aperte o ombro. Não naquele aperto de peso. Naquele aperto gostoso, como quem estivesse dizendo: se ponha de pé. Naquele aperto gostoso, não fala, só olha, só olha, só olha. Não quero que você fale, é o seu olhar que tem que falar. Deus não desce da terra e fala pessoalmente muitas vezes como nós desejaríamos. Ele usa muitas vezes os olhares para dizer para você: aperte esse ombro dela. Como quem estivesse dizendo: acorda, levanta, se posiciona, tem algo para você. Se aproxime um pouco mais, agora você vai abraçar. Acalenta ela. Aquele abraço que transmite segurança. Aquele abraço que no dia que você se rendeu, que parecia que você estava sozinha, abandonada, jogada, largada, você talvez sentiu aquele abraço do poderoso Deus, da presença do Espírito Santo. Abraça. Agora você vai ser boca de Deus. Diga uma para outra: não tenha medo. Mesmo abraçada, sussurre aos ouvidos dela. Diga: não tenha medo. Diga: não se preocupe. Diga: você não é perfeito, o Pai sabe disso. Diga: você tem problemas, você tem falhas, mas tudo vai se ajustando durante a caminhada. Abraça e diga: Ele conta com você. Diga: Deus está te chamando para um novo projeto. Deus está te chamando para fazer algo novo. Diga para ela: Deus está te chamando para fazer algo novo. Xarabalaba xuricantarebalaba xaiareba xuricantarabalaias. Diga para ela: estamos vivendo o tempo do último avivamento. Deus está nos levantando como flechas. Você vai ser flecha. Sua casa vai ser flecha. Sua família vai ser flecha. Agora, enquanto elas terminam a canção, eu vou deixar você profetizar sobre a vida dessa mulher, sobre a casa dela, sobre a família dela e sobre o chamado dela, em nome de Jesus.
seu propósito. Mulheres se rendendo. Você percebeu que você se rendeu ao olhar dessa amiga? Talvez de alguém estranha. Ela te olhou na alma, você se rendeu a ela. Ela tocou as suas mãos. Santo Espírito, tocou seu ombro. Santo Espírito, ela te abraçou. Desce como fogo. Santo Vocês Espírito, profetizaram uma para a outra. Incendeia, o choro derramou. Incendeia. A presença Santo da Espírito, humanidade foi derramada entre nós. Santo Espírito, o sentimento de que eu estou aqui para servir você. Santo Espírito, o sentimento de que você é especial para mim. Incendeia, incendeia. Você poderia já ter soltado Espírito, essa amadinha, essa querida. Espírito, mas você insiste em cumprir o propósito. Incendeia, o propósito de ser uma bênção. O propósito de nutrir a alma dela com aquilo que agora você Santo sabe que você Espírito, pode ser usada por Deus. Eu fecho dizendo para você: tem dezenas, centenas e milhares de mulheres precisando ser olhadas na alma. Mulheres que às vezes trabalham na sua casa, sua família precisa ser olhada na alma, seu marido. A gente não olha mais. Santo Espírito, o olhar para dentro, tanto de nós como do outro, faz com que haja rendição. Se há rendição, há entrega. Se há entrega, nós cumprimos o nosso propósito. Independente de onde você esteja, passe a olhar as pequenas coisas. Passe a aprender que olhar para o outro é a forma de fazer com que o outro se renda. Há um amor que existe dentro de você. Olhe primeiro para Cristo. Se renda para Cristo. Permita ser olhada por Ele. E depois, minha querida, passe a olhar as pessoas. Passe a entender o seu propósito. Eu quero viver. Amém? Algo novo. Aleluia. Faz meu coração arder de novo. Sinto todo medo desaparecer, trazendo sobre mim um novo amanhecer. Eu quero viver algo novo. Vamos terminar dizendo isso. Eu quero viver. Eu quero viver algo novo. E faz meu coração arder de novo, fazendo todo o meu.